isso. Fala galera que assistiu meu canal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje, nós vamos estar reagindo ao baterista chamado Nathan Novaes, tocando junto com o pessoal do Peruche Adoração. Se você gostou da ideia, já vai deixando aquele likezão, se inscreve no canal para não perder mais nenhum vídeo incrível como esse. Sem mais enrolação, vambora pro vídeo. Tá bem esquisito aqui de ouvir. Que isso? Ai, muito bom. Me impressiona ver o Nathan tocando, mano. Ele dá uma leveza muito grande, mano. O teclado parou só pra olhar o guitarrista tocar, tá vendo aí? Olha só. Que isso? Essa vibe ficou maneira. Rapaziada, glória a Deus, cumprimentos e bons copais do Senhor. Amém. Então é isso, rapaziada. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que você tenha gostado. Se você gostou,
deixa seu likezão, se inscreve no canal pra você não perder mais nenhum vídeo incrível como esse. Nosso vídeo vai ficando por aqui. Um abraço e fique com Deus. Valeu!